Meus amigos, estamos diante de uma situação em que o Brasil precisa da responsabilidade dos seus homens públicos. Desde 1901, quando se começou no nosso país a se aferir o produto interno bruto, em 115 anos de república, esta é a pior média histórica do nosso país. Nós estamos involuindo. Perdemos mais de 10% do nosso produto interno bruto nos últimos 3 anos. Existem quase 13 milhões de desempregados formais, segundo o Ministério do Trabalho. Fora 40 milhões de brasileiros que não estão procurando emprego. Isso é uma catástrofe para o nosso país. A recessão se estabeleceu. A inflação que corrói o emprego, que corrói o salário dos mais humildes, é um monstro que volta a assustar o país. O país está quebrado, fruto da incompetência, fruto do desequilíbrio fiscal, fruto do populismo e do estelionato eleitoral praticado pelo governo passado. O país está aparelhado. O Partido dos Trabalhadores, que saiu do poder recentemente, confundiu o público com o privado. O que existe no nosso país é um enorme patrimonialismo. Milhares de cargos comissionados foram criados e ministérios para apadrinhar aqueles que são os companheiros. Agora é hora de tomarmos uma decisão. Ou temos responsabilidade fiscal e ajustamos o nosso país, ou o nosso país vai ser no futuro uma Grécia, uma Irlanda, um Portugal, ou ainda aqui na América Latina, a Venezuela, que é o modelo que o Partido dos Trabalhadores se inspirou durante os últimos 13 anos. Nós não queremos isso para o nosso país. A PEC que iremos votar hoje, a 241, que trata da responsabilidade fiscal, vem sendo atacada com mentiras. Aliás, essa é a prática do Partido dos Trabalhadores e dos seus puxadinhos, que repetem um mantra, repetem palavra de ordens, embrutecendo as pessoas e enganando a população brasileira. Essa PEC não vai retirar direitos. Essa PEC não vai diminuir o tamanho do investimento na educação e na saúde. A PEC vai definir que a valorização de um ano para outro vai se dar em função da valoração da inflação, ou seja, vai haver o reajuste para a inflação. E no caso da educação e da saúde, eles terão um plus. O ponto de partida desses dois segmentos tão importantes para o nosso país será maior do que a lei atual preceitua. E ainda, ao limite constitucional, no caso da educação de 18% e no caso da saúde de 13,5%. Então, além de terem teto, vai ter piso. E mais, dentro do teto estabelecido, o Congresso, de forma livre e soberana, poderá a qualquer momento aumentar ou alterar esses valores, no caso dessas duas rubricas orçamentárias, desde que respeitado o teto global. Nós temos que ter a responsabilidade de organizarmos as finanças do nosso país, principalmente a favor dos mais humildes, desses 13 milhões de desempregados que não têm como vir a Brasília, comprando passagem e se hospedando em hotéis de luxo com o nosso dinheiro, dos sindicatos, dos pelegos, das organizações não governamentais que são sustentadas muitas vezes por interesses fora do Brasil, pelo Jorge Soros e pelos banqueiros internacionais interessados em destabilizar o nosso país. Agora é a hora que cada um de nós tem que ter a coragem de dizer a verdade. O PT está por aí como ladrão que bate a carteira do cidadão e sai correndo no meio da rua para confundir as pessoas, dizendo: pega ladrão. Essa é uma tática conhecida. Vejam o caso da Petrobras. Que maior ironia do que o PT defender a Petrobras. O PT que quebrou a Petrobras, que corrompeu a Petrobras, que destruiu a estrutura de uma empresa que é a maior empresa nacional. Esses ladrões, esses sicários, esses bandidos, esses assacadores da honra e do recurso público nacional hoje se arvoram em defensores da Petrobras. É contra esse tipo de ironia, de mentira, que nós temos que ter a responsabilidade de fazer a nossa parte. Votarei com convicção e consciência a PEC 241, sabendo que estou fazendo a minha parte, mesmo que seja nesse momento mal compreendida por alguns,
para o resgate da sociedade brasileira e a favor dos meus filhos, dos seus filhos, dos meus netos, dos nossos netos e da economia nacional.